E aí, rapaziada, pior que hoje o Ninho deixou na mão. Deixou na mão não, né? Consegui voltar ainda, porém escapou um parafuso. Esses parafusos aqui, ó. E tava pegando a hélice, eu pensando que era alguma coisa mais séria. No final das contas, já estava com outro alternador moderno para colocar e acabou que nem precisou. Só apertei, reapertei aqui tudo certinho os parafusos. Olha, até marcou a hélice aqui em alguns pedaços. E ficou zerado de novo, cara. Isso é um susto, eu pensando que era alguma coisa mais séria. E era só o parafuso que tinha soltado. Vai 4 parafusos aqui, ó. E só precisou apertar. Ficava um barulho parecendo lata com lata. No final das contas era só um aperto. A bateria aqui é uma de 60 ampere aqui e outra no porta-mala para segurar a parte elétrica, inversor, essas coisas, né? Depois eu vou dar uma mudada aqui também nesse sistema. Cheguei até a desligar o cabo e vai pra lá achando que era alguma coisa que estava afetando. No final das contas era mais simples. Mas é isso aí. Mais uma dica pra vocês aí. Quando escutar algum barulho no alternador, não souber o que é, às vezes você pode achar que é rolamento e na realidade é só os parafusos que soltou. Até conversando com outro rapaz aqui, ele falou que o dele também já soltou uma vez indo pra Minas. E o dele chegou a entortar os dentes, né? Que ele foi forçando até chegar lá. Ele soltou bastante, acabou entortando. Mas é isso aí, beleza? É uma atrapalhada hoje que a gente ia num parque. Fiquei meio com medo de voltar tarde de lá e não deu pra fazer o vídeo. Mas pra quem tem um e o outro carro com esse modelo de alternador, fica ligeiro. Valeu?